Alô Brasil, eu sou Davi Maciel, você está no Universo de Séries e no vídeo de hoje a gente vai falar sobre uma série chamada Blind Spot. Aí galera, quinta-feira da semana passada lançou a quinta e última temporada de Blind Spot. Que coisa, hein? 2020 acabando com um monte de série. Blind Spot em 2020, última temporada. Arrow em 2020 agora também foi a última temporada. Inclusive, se você não assistiu o meu vídeo de Arrow, assiste aqui que tá legal pra caramba. Mas vamos lá. Atualmente a gente tá na quinta temporada de Blind Spot, mas eu assisto faz uns 2 anos, mais ou menos. Inclusive, essa série foi uma indicação da minha amiga Cálida. Tamo junto, Cálida. E não existe um dia da minha vida em que eu me arrependa de ter começado a assistir essa série. Sem treta, ela é simplesmente sensacional. E já começa com o elenco, olha só. A Jane e o Kurt, que são os dois personagens principais, que são inclusive que aparecem aí na capa, eles já são dois rostos conhecidos. Não sei se vocês perceberam aí, mas a Jane é a Lady Sif lá dos filmes do Thor. E o Kurt Weller é o Temístocles, lá do filme 300, Ascensão de um Império. Não recomendado para menores de 16 anos. Aí pessoal, eu perdi um pedaço da minha gravação, tive que gravar de novo aqui. Então eu vou começar o vídeo de novo aqui. Não, tô brincando, vou começar o vídeo de novo não. Mas bora lá. Ó, segundo o Google, Blind Spot é o seguinte: misteriosa mulher é encontrada na Times Square sem quaisquer lembranças de quem ela é ou de como chegou ali. As únicas pistas que ela possui são as tatuagens que cobrem todo o seu corpo. Um agente do FBI passa a ajudá-la enquanto buscam a verdade. Mas isso aqui é muito técnico. Então, mais algumas coisas técnicas aqui. A série foi ao ar em 2015. As temporadas de 1 a 4 estão disponíveis na Netflix. Aqui no Brasil, ela é transmitida pela Warner Channel. E cada temporada tem uma média assim dos 22, 23 episódios. Mas assim, tem bastante episódio, mas o ritmo da série é bem acelerado. Já no primeiro episódio, eles apresentam todos os personagens que vão ser importantes para a trama. Eles já desenvolvem o plot da temporada, né, que vai ser ali as tatuagens para revelar os crimes. E eu acho que no episódio 10, né, acho que no 10º episódio da primeira temporada, já tem a primeira reviravolta da série. You did this to yourself. You did this to yourself. Uma coisa muito massa dessa série é que eles não dão atenção só para os dois personagens principais. A Jane e o Kurt têm um certo enfoque sim, mas os personagens coadjuvantes, eles têm assim uma certa visão parte da série, eles têm assim, uma certa profundidade dentro da série, eles são desenvolvidos. Eles exploram bem esses outros personagens. E aqui eu quero dar uma atenção especial para Peterson. Ela é o cérebro da equipe, né? Ela é a mente genial por trás das ações surpreendentes do resto da equipe. Gente, sem treta. O que a Peterson fez naquela cena no 11º episódio da primeira temporada, aquela cena do avião. Pessoal, a primeira vez que eu assisti aquilo, eu não sabia como reagir. Not yet. Not yet. Not yet. Okay, now, pull up. I don't think we're gonna make it. Mas vocês sabem como reagir, vocês clicam no botão do like aqui, ó, se inscreve no canal e ativa as notificações para não ficar por fora dos próximos vídeos. Massa também nessa série é que ele é assim, sabe aquele negócio de vilão da semana, vilão da temporada? Tem muito disso em The Flash, nas séries do Arrowverse em geral. Então, também tem disso em Blind Spot. Só que assim,
Esse negócio de vilão da semana, às vezes ele fica meio chato, né? Fica assim, enrolando, deve estar ali só pra encher linguiça. Só que Blindspot não é desse jeito. Todos os casos semanais são muito interessantes. Você fica intrigado para saber o que vai acontecer ao mesmo tempo que as peças vão se encaixando na sua cabeça. E todos os casos semanais, não só os da equipe em si, mas os de cada personagem ali individualmente, todos eles contribuem para um arco maior que vai ser ali, né, o vilão da temporada. E as reviravoltas nessa série são muito insanas. Gente, sem teta, são muito absurdas. E aqui vai começar os spoilers, hein? Cuidado aí, eu já te avisei. Gente, toda aquela descoberta do Borden ser um traidor, cara, aquilo foi demais. A gente descobriu sobre a filha da Jane, a filha da Jane sendo morta. Quando o FBI acha, né, que a Jane ali traiu eles e aí ela é presa, o pessoal corre atrás dela. You're a double agent. How could you have done this? Don't do this. Jane, no. You're under arrest. Todo mundo se acerta. Tem o casamento da Jane e do Kurt. Gente, eles chegam a casar. Eles saem na porrada na primeira temporada. E ali na terceira, no primeiro episódio, eles estão casando. Tatuagem que brilha, eles sendo caçados no final da quarta temporada. Gente, a quarta temporada tá sensacional. Chegou não faz muito tempo na Netflix, tá muito boa, sério mesmo. Corre lá pra assistir. Enfim, nessa série acontece um monte de coisa. Então a pergunta é: vale a pena assistir Blindspot? Vale muito a pena assistir Blindspot. Muito, mas muito mesmo. Eu tô assistindo a quinta temporada de Blindspot, então pode ser que venha mais um vídeo de Blindspot por aí. Então vocês ficam ligados aí pra não perder. E é isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo, dá like aqui, se inscreve no canal, ativa as notificações pra você não perder os próximos vídeos. Vai no comentário e diz aí: rapaz, os vídeos estão começando a ficar bom. Rapaz, os vídeos estão uma porcaria. Comenta aí que eu vou ficar sabendo. Mas vocês ficam ligados aí que toda semana eu vou estar tentando trazer aqui conteúdo para vocês. Eu espero que vocês estejam gostando. Até semana que vem e tchau!